Eu não sei porque agora a moda dos artistas têm que falar a propósito de coisas que falam, não sei porque é a moda, porque eu não vou dizer grande coisa. Porque é que eu fiz isto? Não sei, já foi, foi um projeto, provavelmente ia estar com os copos e vi tudo a dar à volta. Moda que o arpo sou eu. Pronto, agora vai falar o Tiago. Depois a gente também dizia, eu não vou passar.